Tá gravando? Tá gravando. Fala galera, seja muito bem-vindo aqui no canal. Seja muito bem-vindo aqui nesse canal. O que a gente faz aqui com o maior carinho aqui pra vocês, diariamente aqui, dioturnamente, trabalhando aqui sem cessar para trazer pra vocês informações de qualidade, tá bom? Do mundo dos elétricos. E hoje, gente, antes de mais nada, né, eu vou pedir aqui a vocês, sem esquecer, para vocês se inscrever, gente. Se inscreva no canal, é muito importante isso pra gente, tá? Se inscreva, ative o sininho para ficar por dentro de tudo, ative o sininho e dê seu like. Dê seu like lá que ajuda bastante a gente que tá aqui criando conteúdo para vocês, tá bom, gente? Vai comprar também sua Volts, seja sua EVS, seja sua EV1 Sport. Utiliza o nosso cupom cashback, o Arley1, que você vai estar recebendo 1% do valor pago de volta. Pagou? Comprou? Comprou sua moto? Ou qualquer coisa, né? Seja da loja ou seja do site, usa lá o Arley1, tudo em letra maiúscula, você vai receber 1% de volta para vocês. Gente, notícia aqui muito boa, passando para vocês em primeiríssima mão, tá? Que a Volts, a fábrica, começou a produção, já inicializou a produção, tá bom? Já tá indo tudo bem, está tudo nos conformes. E aí vem a notícia maravilhosa. Tudo indica que mês que vem, já nesse próximo mês, a Volts vai estar suprindo a demanda de motos. É isso aí mesmo, gente. A Volts vai estar mês que vem suprindo a demanda de motos, gente. Só hoje foram 20 motos produzidas, tá? Esse mês poderia ser 1000, só que a Volts está abastecendo o mercado de peças para a galera que está precisando aí de peças. Poderia ser 1000 motos, já serão 700 motos, gente, já produzidas no primeiro mês. E no próximo mês vai estar suprindo aí a demanda. Então, notícia aqui maravilhosa para vocês. Passando aqui rapidinho para dar essa notícia maravilhosa. Sempre tiver notícia boa, a gente passa para vocês, tá bom? Avisar vocês para ficar tranquilo que está tudo bem. A fábrica realmente inicializou a operação, está tudo em ordem, tudo sob controle, tá? E caminhando assim, já no próximo mês vai estar suprindo a demanda. É isso aí, gente. Muito em breve, o interesse da Volts é zerar a fila. Isso será alcançado. Já tô vendo com eles aqui, ver se eu consigo vídeos, tá? Da fábrica em produção, para mostrar para vocês. Mas de antemão eu aviso, vocês podem ficar tranquilo, tá bom? Que a sua Volts, muito em breve, vai estar na sua garagem, tá bom? Notícia aqui de primeiríssima mão aqui para vocês, gente. Sempre um prazer muito grande trazer essas notícias para você. A fábrica está funcionando, 20 motos produzidas hoje, previsão para 700 motos, poderia ser 1000 já no primeiro mês, 1000 motos produzidas, tá? Para começar. Só que serão 700, porque eles também vão abastecer mercado de peças, tá bom? E a previsão é para o mês que vem a fábrica já suprir a demanda. Essa é a notícia aqui, muito legal, trazendo aqui para vocês hoje, tá bom? Mais uma vez, vai comprar sua Volts, sua EVS, sua EV1, utiliza o nosso código cashback. Se inscreva também, gente, se inscreva no canal, tá bom? Não se esqueça, ative o sininho para ficar por dentro de tudo, dê seu like. Vai fazer seguros? Sou o Wind Seguros, parceirão aqui do canal, gente. Santana, fala lá, corretor Santana, mais de 25 anos no mercado de seguros, tá bom? Faz seguro lá com ele. Sou o Wind Seguros, que ele tem o melhor preço para você. Fala que veio do canal, tá bom? Você vai ganhar também 10%. Além do preço muito bacana, você ainda vai ganhar 10% de desconto. Fala lá, sou o Wind Seguros. Vai molar seu alicate de cutícula? Vai molar sua faca, sua tesoura? Precisa de algum instrumento cortante da área de cutelaria? A C. Silva Cutelaria, aqui no centro de Niterói, tá bom, gente? Sempre um grande prazer estar aqui com vocês, tá bom? Valeu, fui, até mais! Uhul.